Estou aqui, mamãe querida, para falar das mães que são. Oi, oi, gente, tudo bem? Espero que todos vocês estejam paz, bem, tranquilos. Hoje passando para contar a história de Laerte, o sanfoneiro Laerte, e outras profissões mais, eletricista, mecânico. Vocês vão ver na história que iremos trazer a seguir. Antes, deixa eu me apresentar. Eu sou Ivan Salles, narrador aqui do canal Salles Histórias e Variedades para você. Aqui, ó. Depois a gente convida você a ativar o sininho para cada publicação nova sem ser avisado. Tanto aqui como lá na comunidade, aqui, ó. Depois você vai lá nos comentários, deixa lá a sugestão de vídeo. A gente fica extremamente agradecido pela audiência de todos vocês. Deixa lá um polegarzinho. Deixa lá o joinha nesse polegarzinho pra cima aqui. Deus fica imensamente agradecido e o YouTube recomendar a muitas outras pessoas. Então, isso posto. Agora vamos à história de Laerte, de Lagoa da Porta, Ceará. O nome dele, Laerte Vieira de Menezes, que nasce em 2 de janeiro de 1978, portanto tem 45 anos e é sanfoneiro. Já tocou em algumas bandas conhecidas, né? Já tocou, teve uma rápida passagem na banda Aquarius, fez um teste por lá, banda Reino dos Astros, e aí vai. E uma outra banda lá da cidade de Paracuru, mas é uma produção independente que eu irei trazer a seguir, produzido na época pelo programa Todo Mundo Ama da TV Jangadeiro. Agradecemos pela matéria concedida a todos nós e em seguida iremos trazer a história do Laerte, o Gleidson do acordeon. Ouçamos um pouco mais de Laerte cantando. Laerte ao violão cantando a música Símbolo Perfeito. E a seguir, a história de Laerte de Lagoa da Porta. Minha gente, hoje vocês vão conhecer a história do seu Laerte, esse cara aqui que é sensacional. E nós estamos nesse exato momento na comunidade Lagoa da Porta. Ô seu Laerte, tome cuidado aí com o caminho, viu? Ah, melhor tomar cuidado, não tô vendo aqui. Como assim, tu não tá vendo o quê, homem? Não quero nada, ó. Calma, calma, que ninguém vai bater. A comunidade Lagoa da Porta fica em Pentecoste, no Ceará. Comunidade pequena que tem em média 30 famílias. E entre seus moradores encontramos o seu Laerte, um verdadeiro artista que nasceu sem a visão. Mas como podemos perceber, nunca lhe fez falta. O senhor é brabo mesmo, né? Aqui com o senhor não tem dificuldade não. Não, a gente tenta superar os limites, né? É uma deficiência que, de certa forma, para mim, tem, lógico, né? Todo mundo tem as limitações, no caso, como eu tenho a minha, mas dá para ir superando, né? Aos poucos, né? Isso é um exemplo de vida para muitas pessoas, é inspirador, porque muitas pessoas ficam se maldizendo, dizendo que tem uma vida ruim, mas na verdade, a vida ela é boa, basta ter uma outra visão. Verdade. Dentro dessa casa, a palavra deficiência é trocada pela palavra superação. E além de motoqueiro, outras de suas habilidades é a música. Se eu vejo não, que amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. De criança que eu tive aquele sonho de tocar instrumentos, né? Na verdade antes era violão, eu gostava de querer tocar violão. Aí depois eu comecei a manifestar com outros instrumentos e seguindo o pé de serra, tocando sanfona, né? E hoje também teclado, né? E aí dessa forma o senhor foi pegando tudo mesmo assim, só escutando, foi um pouquinho dali, um pouquinho daqui e deu certo? E vem dando certo, né? Hoje a gente está aí na luta, agora parado, mas com a atividade em prática, né?
coisa boa é namorar. Nos lugares a gente vai, às vezes a gente encontra pessoas que não acreditam, às vezes, no trabalho da gente, né? E a gente termina por ter que provar o contrário, né, do que as pessoas pensam, né? É, graças a Deus, até onde eu tenho ido tem dado certo, porque quando as pessoas não querem acreditar, eu termino fazendo com que as pessoas passem a acreditar no trabalho que a gente vai apresentar. E tem dado certo até hoje, onde eu tenho trabalhado tem agradado, graças a Deus. E estamos aqui na luta hoje. Seu Laerte tem 47 anos, é casado e tem um filho de 13 anos, que como pai também não vê dificuldades na caminhada. Também sempre foi normal, desde pequenininho, normal. E aqui dentro é um companheirismo, né, seu Leste? Porque, assim, no que o senhor precisa, o Joel tá aqui para lhe ajudar, né? Com certeza, para mim, né, graças a Deus, até hoje tem sido um bom filho, né, e é de ser sempre, né? A gente, graças a Deus, tem uma boa integração familiar, graças a Deus. Agora é o seguinte, aproveitando essa energia e musicalidade, vai nascer uma nova dupla. Com vocês, Laerte Vitim. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Eita, fui bom! Fui bom! Apagou mesmo o cantor, viu? Mas como parte da classe artística, seu Laerte sofre com o atual momento da pandemia. A gente tá, né, parado desde, eu acho que o último evento que eu tive de apresentar foi em março de 2020, o último, e daí pra cá nunca mais, né? Pra quem quiser lhe conhecer, seu Laerte, pra quem quiser conhecer esse talento que mora aqui nessa comunidade Lagoa da Porta, como é que as pessoas podem chegar até o senhor? Tem meu contato, né, que é, no caso, meu telefone, que é o 999-71-4790, né? É o DDD85. As pessoas querendo, de certa forma, colaborar comigo, me ajudar de uma certa forma ou outra, tem esse contato, né? Laerte Vieira, mais um talento que o nosso Brasil tem e que vem direto do Ceará. Mais uma inspiração que nos prova que a vida pode ser boa. Não precisa se avexar.